Senhor, ó, eu sou teu. Nós te adoramos porque tu estás na casa. Deus é o teu Jesus, fonte da salvação, só tu és Jesus. Especificamente, a palavra do Senhor diz que viver do modo digno do Evangelho é viver em unidade. Deus está levantando um grande exército de mulheres. O exército de mulheres. Um exército que Deus vai usar. Aleluia.